story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. Já aqui na entrada, ó, tem alguns pacotes de legumes, frutas. Aí eu já vou pegando aqui, porque eu não sei se lá dentro tem. Essa abobrinha, ó, tá R$1,89. Gente, eu vou pegar um pacotinho com inhame pra eu fazer danoninho caseiro pra Manu. Aqui não tem o valor, mas eu vou pegar, e lá dentro, se tiver solto, também eu escolho. Mas eu vou pegar aqui pra garantir. Ó, o pepino japonês tá R$2,35. Cenoura tá R$1,89. Eu gosto de pegar as pequenininhas, que aí eu uso uma inteira. Vamos lá para mais uma compra do mês, vlog no mercado. Vou gravar hoje as nossas compras e compartilhar com vocês. Bora lá. Vamos pegar uma Sprite dessa aqui, tá R$3,69. A partir de 6 sai R$3,49, mas a gente vai levar só uma. Arroz eu vou levar parbolizado. Esse aqui Camil, ó, de 5 quilos, tá R$20,79. Ui! Vamos levar. Açúcar, vamos levar esse aqui, ó. Cristal Caravelas. Tá saindo R$13,59, pacote com 5 quilos. Ó, esses saquinhos pra congelar, eu tô precisando, daí eu sempre levo desse aqui, ó. É muito bom e rende bastante. 100 sacos de 2 litros. R$4,95. Eu gosto de 2 litros porque aí eu coloco as poções pra mim e pra Manu agora, né? O de já almoço em casa só final de semana. E acho que papel alumínio eu tenho em casa. Esse aqui, ó. Folha de alumínio. Tá R$1,39. Acho que eu vou levar. 7,5. Já pedi pra pegar esse shampoo aqui, sei lá, de lavar carro. Tá R$6,99. Procurando aqui um condicionador pra... Condicionador não. Creme de pentear pro cabelinho da Manu. Às vezes os cachinhos fica tudo ressecadinho, emboladinho. E aí é bom pra pentear. Mas aqui não tem. Só achei condicionador. Creme de pentear não. Condicionador, talco. Não vai ter. Vou ver se eu acho na farmácia. Pegar um bombril desse aqui, ó. Tá R$1,95. Meu acabou. Preciso dar uma areada nas panelas. Faz tempo que areei. Já vou aproveitar e levar esponja também da Bombril, ó. Leve 4, pague 3. R$2,69. Peguei um rolon. Tá R$8,04. Esse aqui que a gente sempre usa. Agora vamos pegar aqui sabonete, tá R$1,45, pegando 12 unidades, saiu R$1,35, vamos levar 12 desse aqui, ó, esfoliante, bem bom. Produto de limpeza, preciso de detergente, desinfetante, esses negócios não vou pegar não, porque tem em casa, eu recebi da Lysol, e aí tem em casa, deixa eu ver aqui o que tá com preço melhor. Ó, Limpol R$1,45. Peta R$1,65. Pegando 6, sai R$1,55. Ainda assim, o Limpol tá mais em conta. Então, vamos pegar o Limpol. Vou pegar limão.
cristal. Aqui tá bem lá no canto. Ai, não consigo pegar. Ô, amor, pega aqui, por favor. Ó, vou levar dois desse aqui, cristal, um de limão e um neutro. Papel higiênico em casa tem um pouco, daí vamos levar com poucas unidades. Tem esse neve aqui, ó, com 15. O neve tá R$14,90, personal R$13,90. Esse personal é bom também. E esse cotton aqui tá R$12,50. Acho que eu vou levar esse cotton aqui, ele também é bom. Folha dupla, ó. Então é esse aqui, ó, R$12,50. Água sanitária. Cândida tá R$4,90. IP também. Candura tá R$3,85. E Suprema R$3,45. Então a Suprema tá melhor. De 2 litros, acho que tá bom. Vamos levar essa aqui, ó, Suprema. Sabão em pó a gente gosta de levar assim, ó, de 4 quilos. Sabão pra durar. Tá R$24,45 esse brilhante, ó. E a gente vai levar um desse. Preciso pegar azeite. Aqui, ó, Borges tá R$16,80, extra virgem. Andorinha R$17,49. Esse aqui, Olitalia R$16,60. Ah, Gomes da Costa R$15,90. Azeite vou levar andorinha mesmo R$17,49. Eu não vou levar óleo porque em casa tem. Eu tô usando azeite para cozinhar. É mais saudável, né? Por causa da Manu também. Agora aqui, ó, molho de tomate. Ó, o molho de tomate pomarola tá com preço bom. Tá R$1,35. Ah, tá. Esse aqui tá... Ó, R$2,05 esse de 520. Pomarola R$2,69 com 520. Vamos levar desse aqui, ó, que tá compensando mais. Vai dar R$680 pelo praticamente o mesmo valor do que o de 520, entendeu? Daí eu vou levar 4. Esse aqui. Esses temperos aqui eu não uso, então não vou pegar. Esse aqui eu gosto de comprar na feira ou na Casa do Norte. Milho de pipoca, flocão, essas coisas vamos pegar. Isso aqui é ervilha. Eu quero lentilha. Tem essa aqui, ó, daqui caldo. Nesse frio pra fazer com... linguiça, fica bem gostoso, né? R$4,95 esse aqui daqui caldo, 500 gramas. Ervilha, não é lentilha mesmo. Ó, milho de pipoca da Ricari tá R$3,09. Vai esse aqui mesmo. R$1,99. Flocão. Quantos? Leva dois só? Pega três. Três. Essa massa aqui é boa, ó. Levei na última compra. Tá R$1,95, ó. Vou levar. R$1,87. Esse Stella Douro. Vou levar duas latinhas. Massa de 2023. Vou levar uma azeitona fatiada. Tá R$4,60 ou R$3,65. Pegar a sardinha Gomes ao molho. R$3,09. Textura pra bolo. Vou levar dessa Anitta aqui, festa. Vou levar de chocolate. Essa marca aqui também é boa, gente. Eu levei da última vez o de chocolate. Vocês falaram que é boa e tal. Então vou levar uma dessa aqui de coco. Tá R$2,59. Tá mais barato que a Anitta, que tá R$3 e pouco. Deixa eu ver se eu troco. Tá com preço melhor. Mas aqui só vai ter coco. Baunilha, não.
Tem aqui, ó, laranja e chocolate. Não, vou levar só o de coco mesmo. Ó, tem até bolinho de chuva. O creme de leite tá com o melhor preço. É esse aqui da Parmalat, R$2,19. Os outros estão R$3,60, R$2,40. Vou levar 3 desse aqui. Gente, esses biscoitinhos aqui dessa marca Vivale é muito bom. Amanteigado de leite, de chocolate eu nunca experimentei. Ah, não, experimentei sim, é bom. E o preço é bem legal, para um cafezinho, sabe? Porque eles são docinhos, é uma delícia. Então eu vou levar 2 de leite e 1 de chocolate. Muito bom. É a mais, a Queen Quack Vitarella, R$3,99. Vamos levar um desse aqui. De já ver o que ele quer. Vou pegar um peixinho aqui, gente, pra Manu, que ela gosta. Já ofereci e ela gosta bastante. Aí eu vou ver se eu pego aqui, ó, o filé de tilápia. Esse aqui tá em posta, né? Eu quero filé. Peixe, cação. Peixe, tilápia. R$500, R$24,90. Gente, o peixe tá caro. Ó, o filé da Aurora, 36. Da Copacol, R$32,60. Merluza. Ó, pescada. R$16,70. Vou levar um pacote desse aqui de cação. Ele tá em postas, ó. 800 gramas, tá R$14,30. Eu vou levar pra fazer no molho, sabe? Tá gostoso também. São postas bem grandes. Vou levar um filé de peito, R$12,80, da Seara, ó. Já vem soltinho, então facilita, né? Peraí, moço, deixa eu fechar isso aqui, ó. Obrigada. Esse Aurora, gente, tá 10 centavos mais barato. Só que vem, ó, uma quantidade melhor pra poder eu fazer pra Manu, sabe? Que é mais pra Manu. Vou levar desse aqui, ó, a Aurora mesmo. How would be it waiting for you if you had to leave? Gente, agora já é mais tarde, né? Chegamos, daí almoçamos e eu coloquei as coisas aqui, dei um higienizado, ó, com esse spray aqui, ó, da Lysol. Muito bom, tem um cheirinho muito bom, ó, desinfeta, enfim. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês tudo que a gente comprou lá. A maior parte aqui das coisas eu mostrei no mercado com valores,
Mas vamos lá, ó. Peguei o pepino japonês, beterraba, deu R$2,93. Abobrinha, cebola, cenoura, inhame. O inhame, gente, foi 5 e pouquinho, tá? Não lembro exato. Batata doce, batatinha, chuchu. Peguei esse biscoito aqui com chocolate, ó, da Balduco. 2 bis, um Oreo e um normal. Massa para bolo, peguei essa aqui de coco da Apt. Macarrão parafuso dessa marca Ninfa. É bom esse macarrão, a gente comprou na compra do mês passado, é muito bom. Aí aqui também, ó, tem alguns biscoitos, tá vendo? De morango, de chocolate. Tem esse aqui, ó. Ai, quebrou, amassou. Tem esse aqui, ó. É da Pivale. Essa marca é boa, esse biscoito é uma delícia. Peguei 2 de leite e 1 de chocolate. Ainda de biscoito, pegamos esse aqui, panko salgado sabor queijo. Esse aqui, sortido doce. Cream crack, vitarela. E essa maisena aqui, também dessa marca Ninfa. Coco ralado, peguei 2 desse aqui. Lentilha. Granola. Na verdade, é um mix, tá vendo, ó? É, flocão pra fazer cuscuz, pegamos 3. Aqui é kiwi pra manuzinha. É, milho de pipoca. Açúcar cristal desse aqui, ó, caravelas. E o arroz camil, 5 quilos também. 2 pacotes de café forte. Esse aqui é o que tá com o melhor preço. E a gente gosta, já compramos várias vezes, né? Desse aqui, então a gente pegou dele, tava com preço bom, 7 e pouquinho. Peguei, ó, o morango pra fazer o danoninho da Manu. Brócolis. Aí aqui, ó, tem uma caixa de leite dessa aqui, Jussara, que também tava com o melhor preço. Metade de uma abóbora. Azeite, andorinha. Creme de leite, peguei 3. Parmalat. Um leite condensado. Aí aqui, ó, mais uma mistura pra bolo Nita. Aveia em floxino pra fazer os mingauzinhos da Manu, que ela ama. Mas ela não toma na mamadeira não, viu, gente? Ela toma... ela come de colher, sabe? Então, peguei. Peguei 4 molhos de tomate, ó. Pomarola. Azeitona. Mais uma mistura pra bolo, esse aqui de chocolate, também da Anitta. Leite de coco. 2 sardinhas. 2 latas de milho verde. Aí aqui, ó, tem 2 filtros pra passar café. Ovos, peguei com uma cartela com 20 unidades, desse aqui vermelho. E pro lado de cá pra ficar mais fácil. Papel alumínio, embalagem pra freezer, rolon, essa Sprite, isso aqui pro carro. Detergente Limpol, peguei 4. Bombril, esponja. Sabonete, sabonete rende bastante, tem 12 unidades, mas dá pra bastante tempo. Água sanitária, ó. E também, ó, pegamos papel higiênico com 12 unidades. De freezer, gente, eu peguei tulipa, peito de frango e peixe. É que a gente já foi chegando e colocando aqui, porque tava meio que descongelando, então a gente já colocou aqui pra congelar. Então, gente, essas foram as nossas compras do mês de maio, colocando as coisas aqui, né, e agradecendo a Deus por ele ter nos abençoado, né, mais um mês a gente conseguir fazer as nossas compras, que ele multiplique cada vez mais na minha casa e na sua casa também, pra quem tá desempregado consiga um emprego e também consiga colocar o alimento dentro de casa, porque, né... É bom demais a gente poder ver a nossa despensa assim cheia com comida pra gente poder alimentar nossos filhos, alimentar a gente também. Então, eu desejo do fundo do meu coração que se você tá passando por alguma necessidade, Deus vai prover aí pra você. E em nome de Jesus, quem tá desempregado, consiga um emprego pra poder também conseguir fazer suas compras do mês. O total das nossas compras esse mês foi de R$447,03. E aí, o que vocês acharam?
Assim, mercado em geral tá caro mesmo, né? A gente comprou coisas assim pra gente comer mesmo, né? Nada de besteira. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar esse vlog no mercado. Deixa aqui teu comentário, tá bom? Que Deus abençoe e multiplique o pão de cada dia na nossa mesa. Beijo, gente. Até o próximo vídeo.